WIP! Disque campeão regional. Como o sul também pode ser o norte. É por isso que eu vou te botar no lugar pra você ver como é que é a batida. E agora você vai se arrepender mais por morrer do que pela sua tentativa. Inacreditável os seus versos, mas foram somente suporte. Então, bote o universo. Você é muito fraco, sorte, desafio. Mas não adianta porque só acertaram. Pra quem liga que esse desafio é porque recolhe dos verdadeiros. Tá fugindo da realidade, mas em qualquer dimensão. Você vai entender que não importa porque eu faço sempre minha improvisação. Você acha que eu te desafiei por isso é um bonzão? Na verdade, eu te desafiei pra testar. E se você rima, eu tô com o cu na mão. Nunca, de forma alguma que eu estaria. Porque em todas as dimensões eu sei como eu me venceria. E sabe por que é tipo Rick Mori? O que aconteceu? Explorei todas as realidades e percebi que só eu sou melhor que eu. Na verdade, você só quer ibope. É mais um Rick arrogante querendo ter só mais um Mori. Fica tranquilo do que tem, mas não adianta ter esse instrumental. Então vai para outra zona, mas essa leste vai ter mais portal. Portal, só que você travou, você não lhe honrou. Por isso você voltou. Ele falou que eu sou arrogante. Fazer o que assim eu honro meu verso. Eu não sou arrogante, eu tenho a resposta de ser o homem mais inteligente do universo. Mas isso que está falando é você. Eu sou mais inteligente, é muito ego pra tentar se enaltecer. Fica tranquilo com o que tá fazendo, mas não adianta, se acompanhe. Gente, adianta, vocês são mais inteligentes e não respeitar pra mamãe. Como não respeita? Por isso que eu tô na trilha. O fato que eu carrego como o que é ter perdido toda a minha família. Mas não importa, mas não importa. Sabe por quê? Você se fudeu, você percebeu que não importa ter esforço. Só o meu ego é maior que eu. Salva toda a sua família aqui nessa linha. Então por que em toda oportunidade você fala que seu neto é bostinha? Fica tranquilo com o que eu tô fazendo, mas do que somente na trilha. Você sabe que eu tô falando que você tem clone de todas as pessoas da sua família. Palmas e palmas e palmas. Batalha no silêncio, hein? Vamos lá. Aí. Jurados! Faz uma pergunta pra vocês em 3, 2, 1. Dois votos a um, Bar Web 1-0, mas ele tá perdido, Jesp. Porque tudo que vai. Então, mano, volta com você. Tá muito pra cima. O Marcelo falou que preparou uma bomba agora. É o Adam que preparou, na real. Você nunca quer ter, mas tá claro. Muito bom. Ave Maria! Na moral, levanta a mão! Pra todas as minas firmes e pra todos os cabras da frente, diga Zona! Zona! Pra todas as minas firmes, todos os cabras da frente, diga Zona! Zona! Diga no UOL! Não brinque! Não brinque! Jamais vou crescer igual
Rick inteligente pra caralho. Não adianta nessa cultura, porque ele vai ficando cada vez mais inteligente e cada vez mais perto dessa loucura. Porque infelizmente nessa sociedade, inteligência pra muitos é visto com mediocridade. Você percebe que quanto mais você lê um livro, mais você fica doido junto com essa insanidade. Hoje pá, eu consegui saber, mas hoje eu vou requisitar. Cê só mandou dois versos, é quatro. Mas agora eu vou ter que consertar, já que eu joguei foi dois de quatro. Ele falou de mole, falei que era um bostinha, mas nunca pode merecer isso de fazer na minha. Porque ele tem que saber qual é a verdade. Ele não vai ser foda enquanto se sentir inferioridade. Às vezes é pra tá se escondendo daqueles que sempre tava menosprezando. E no final das contas, pra poder tá desenvolvendo, não é só com autoestima que cê pode tá encontrando. Será que não é só com autoestima? A minha autoestima encontrei dentro da batalha de rima. Por isso que eu vi que eu mesmo me matei. Quem me mata na Evo Live foi o monstro que eu criei. Eu entendi, foi um espelho. Ali você entendeu que cê é um cara verdadeiro. Mas se cê quer mudança, cê tem que ser certeiro. Na beira de uma praia, como o velho do Restelo. Yeah, rimas em 3. Eu consertei o beat certo pro meu neto eu ajudar. Com o pensamento aberto pra eu fazer ele se mudar. Eu falei, neto, se você não percebeu, seja melhor que você pra tentar ser melhor que eu. Eu entendi o papo reto, só que tem vários que pagam de craque, neto. Você sabe o que eu falo? Aqui que é sem caô, não respeita o neto e muito menos o avô. Não respeito o avô, mas a minha rima é boa. Eu mato essa pessoa, sua rima não é boa. Todos os momentos tô na terra da garoa. O Zé craque do time, eu sou um craque à toa. Jurados! Perguntar um bagulho que eu nunca pergunto pra vocês em 3, 2, 1. Terceiro round! Tá bom, quem vai, Zé? Começa aí. Pra cima. Jeff, que começa enquanto 2, 2, 2, você macetamente no balé. E aí, Zona Leste? Levanta a mão aí que é terceiro round. Eu não vou começar essa porra se não tiver vibe. Olha esse beat. Levanta a mão. Levanta a mão aí, cara! E aí, Abu? Entra mais uma pedrada. Pode ir pra que a história é nós que faz acontecer. Vai morrer ou vai matar? E pra fazer acontecer, nós tem que se movimentar. Vai matar ou vai morrer? Eu vim lá do centro-oeste e não de Belo Horizonte. Falei tipo, comprado ganha tem que rimar um monte. Porque é tipo Everest, escalei meu compasso. Fiz o vale da sombra da morte ser só um passo. E nisso que eu voltei, realmente acreditando. Por isso eu tô matando, o ego eu tô ensinando. Vou tirar o meu S do ranking. O meu R do Afrobeat, hoje é o rei do Brega Funk. Mas que ranking que eu nem colei. Faz aí um ano que eu não rimava e hoje eu pisei. Vai tomar no seu cu, cê tá preocupado em pontuação. Eu tô na praça pra passar informação. Se for no seu lugar, você quer ter pontuar. Nesse ranking cê subir, não perder pra sortear. Entendi, né, aliado? Cê tem o ego inflado. Pouco importa o sorteio, só quer ser confirmado. Não quero ser só confirmado. Cada vaga que eu perdi pro seu feio, hoje eu fui legitimado. Por isso que eu trouxe de marola. Tô dando pontos na sua cabeça pra valer pelos pontos da escola. Eu entendi o seu cabaço. Pontos na cabeça, eles vão olhar os pontos do seu braço. Não, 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 porque são os animais. Na história do suicídio, querem ponto final. Eles querem ponto final, eu tenho a interrogação. Eu tô exclamando ação que nem um ponto de exclamação. Por isso que eu digo seu chacota. A linha do meu braço vira as melhores do bloco de nota. Do bloco de nota? Aí sim, meu moço. Ainda bem que as linhas não parou no seu pescoço. Por isso que o MC tem que ter resiliência. Não é ponto final. Minha história é resistência. Eu sei que nunca parou no meu pescoço. Eu tava com a Samara junto no fundo do poço. Eles jogaram uma corda pra MC e mentiram pra mim enforcar, escalei pra sair. Escalou para sair, só que eram as cordas vocais. Pra salvar você não podia fazer free. Então você entendeu porque você foi um demagogo. Pra tirar os amigos do poço, eu usei meu próprio estômago. Barulho pra esse alguém. Tá ligado? Essa foi
acredito? Em 17, 3, 2, 1. Dois votos. Calma, calma, calma. Faz de novo aí, por favor, que eu me confundi aí, por favor, nas ideias. Um pra cá, dois pra cá, um pra cá. Baueb pra próxima. Vá! Faz muito barulho pro Jesp, Zona Leste.